A gente está lançando esse projeto, um projeto esportivo voltado ao voleibol, né? Principalmente para as crianças que estão aí, principalmente para os meninos também, as meninas, né, dos 9 aos 15 anos. A gente sabe que temos muitos praticantes aqui em Lagoa Vermelha, e se abre um canal a mais para que as pessoas, para que os adolescentes, as crianças possam praticar. E a gente veio com essa ideia, com esse projeto, estamos trabalhando aí forte nas mídias sociais para que as crianças saibam de como vai funcionar o projeto. E na próxima terça-feira a gente já vai estar iniciando os trabalhos. A gente espera que seja um projeto que a comunidade abrace, que as crianças participem, né? Que a gente sabe que a gente tem uma longa trajetória dentro do esporte, do voleibol, e trabalhamos aqui na Lagoa Vermelha com alguns projetos também que até hoje estão funcionando, que a gente foi idealizadores e lançou esses projetos e estão continuando. E a gente está agora lançando esse projeto novo aí para agregar o voleibol tanto para os meninos quanto para as meninas aqui da Lagoa Vermelha. Você já tem uma experiência nesse sentido, Zé Luiz, por ter trabalhado já com projetos sociais do voleibol no município, né? Sim, a gente já trabalhou com isso, a gente teve a oportunidade de iniciar todo o projeto Anopar Voleibol na época, de categorias de base, e foi um grande projeto. A gente teve uma expectativa de um certo número de alunos, e graças ao bom trabalho e graças ao crédito que a gente conseguiu com os pais e com as crianças, a gente conseguiu atingir aí no final do projeto, e quando a gente o projeto praticamente que terminou no ano 2018, a gente tinha um número de 120 crianças entre meninos e meninas. Então a gente, para conseguir dar continuidade a isso e conseguir fomentar novamente o voleibol com todo aquele trabalho que a gente vinha fazendo com a nossa experiência, a gente está iniciando esse projeto novo, que é o Voleibol Futuro Vermelhense, que é um projeto novo, um projeto que a gente vai pensar para o futuro do Lagoa Vermelha, para que a gente consiga aí trazer mais praticantes de voleibol e conseguir fomentar muito mais o voleibol aqui em nosso município. De cara, é importante dizer, é para meninos e meninas, né, Zé Luiz? Isso, é para meninos e meninas. A gente tem uma parceria com o Colégio Estadual Arabi Augusto Naco, onde a gente vai ocupar o espaço lá do ginásio. O ginásio foi totalmente, está sendo remodelado agora, está sendo pintado, fazendo algumas reformas, para que a gente consiga aí atingir os objetivos da escola, a estrutura da escola e também para a estrutura do projeto. E o projeto vai funcionar de terça a sexta-feira durante a semana, das 17h15 até as 19h, né, com 1h45 de treino durante a semana e mais 1 hora de treinamento durante o sábado pela parte da manhã, atingindo, como você falou, os meninos e as meninas. Um treino na semana durante a semana e um treino no sábado de manhã também, para conseguir fazer esse trabalho todo, provavelmente de 3 horas semanais com cada categoria. Que idade espera ser atingida, Zé Luiz? A gente vai procurar trabalhar com crianças de 9 e adolescentes até 15 anos, né? Mas a gente já sabe que temos uma procura de adolescentes de 16, 17 anos para a gente poder abrir uma categoria do infanto juvenil masculino, ou quem sabe uma categoria do infanto juvenil feminino. E também a gente tem a procura de algumas atletas de adulto, né? Do voleibol adulto, para a gente que faça uma equipe também, uma equipe com um pouco mais de experiência, quem sabe, né? Para a gente conseguir aí dar o início e quem sabe trazer essas crianças que vão vindo, esses adolescentes que vão vindo do sub-17, do sub-15, para fazer parte dessa equipe adulta também. Bom, Zé Luiz, o projeto será gratuito? Sim, o projeto será gratuito, será um projeto que vai oportunizar as crianças a poder participar do projeto. Nesse primeiro momento, a gente vai fazer todo esse trabalho para trazer as crianças, para nos ajudar, para conseguir fazer os treinamentos, e logo após a gente vai fazer um lançamento do projeto. A gente pretende fazer um evento com o lançamento do projeto, com alguns atletas da região que se destacam em competições a nível regionais. A gente já tem um convite, já convidamos um atleta da região, que é amadora, que vai ser madrinha do projeto, tanto local como regional. A gente está buscando o apoio dessas pessoas, e buscando o apoio de outras pessoas também, que a gente consiga fazer o lançamento desse projeto.